É. Olha, minha gente, tô aqui iniciando aqui, ó, o vídeo. Dando começo aqui, olha. Alex acabou de acender a fogueira de São Pedro, de Santo Antônio. Santo Antônio Casamenteiro, olha. Finalzinho de tarde. Os pintinhos estão aqui, ó. Tudo ciscando como é que diz? Na, na beira da fogueira. Ai, minha gente, finalzinho, né, ó. Acendendo a fogueira logo cedo. Hoje foi um dia de sol maravilhoso. O dia não, foi à tarde, que de manhã choveu. Ó. Aí a Aleca acendeu logo cedo a fogueira, né? Porque logo cedo nós está dormindo. Olha, minha gente, o arco-íris, olha. Que lindo arco-íris. Então, ó. Fogueira. Machado, eu gravo outro pouquinho pra vocês. Sai daí, mulher. Olha, da atrás da fogueira, olha a galinha com os pintos. Tá achando bom. Tá. Tá quentinho, né? É. Minha gente, aqui a fogueira. Tá bem pegadinha, tá? Tá. Ela gosta de olhar o fogo. Ô, minha... É aquela escondida, ó. Ela que escondida ali, olha na fogueira. Ela que gosta de... É o... É que nem diz o Cid, é como é o rei do fogo, é? Cadê as bombas? Cadê as bombas? Ô, mulher, nós não esqueceu de comprar. Olha, eu tava pegada, a minha não ainda. Tá vendo nada assim? É bomba. É. Olha que vou comer de bomba. Bomba mesmo, né? Ó, minha gente. Tá demorando, tá? Anoitecer? Tá. Tá, hoje tá. Assim. Ó, gente, tá bem animado, ó. Aí amanhã eu volto com esse vídeo pra dar início, né? Bom dia, gente. Olha, quinta-feira. Bom dia, 5 horas da manhã. Olha ali a fogueira, olha. E ficou aquele pouquinho para queimar, mas porque choveu, olha. Mas ela ainda tá fumaçando, tá vendo, ó? Já saíram pra roça. Está chovendo, minha gente, aqui, ó. Chovendo bem fininho. Aí agora eu vou cuidar do almoço, minha gente. Preparar o almoço. Já já eu volto. Minha gente, aí eu vim aqui dar comida aqui, os pintinhos. Ó. E mostrar pra vocês o pintinho do ovo, minha gente. Que olha ele, olha ele. Ó, ele já tá aqui na minha mão. Ó, peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Olha ele, minha gente. Nasceu, olha. Nasceu Romeu. Olha, gente, é esse pintinho aqui. Aí, sabe o que foi que eu fiz? Quando foi à noite, que a mãe dele é aquela ali, ó. Quando foi à noite, ela veio dormir. Aí eu ajeitei um pano, forrei um pano. Botei ela junto com os outros pintinhos e botei o ovo debaixo dela, minha gente. Aí quando foi no outro dia, aí ele já tinha saído do pintinho, do ovo. Olha eu, minhazinha, tá aqui, minhazinha, olha. Olha, vocês disseram que eu ia me queimar. Um camarada ali, ó. Aí, minha gente, olha. Aí, olha ele aqui, nasceu, minha gente. Ai, quase caiu da minha mão.
Deixa eu botar ele aqui pra ele comer, mais os irmãozinhos dele. Ele ainda tá meio molinho, ó, tá vendo? Os outros tá mais espertozinho, ó. Já tomaram banho de chuva, os outros. E ele, minha gente, tá ele aqui, não tá, mamãe? Nasceu, mamãe, foi? E não foi, mamãe, não é que eu nasci, mamãe? Sim, tava lá perdido em cima do... O ovo, mamãe, tava lá perdido. Sim, escondido. Quase não nasce, se mamãe não tivesse visto. Então é isso, minha gente. Aí eu mostrei pra vocês, ele tá molinho ainda. Então vamos lá, vou cuidar do almoço e deixar Romeu aqui. Então é isso aí, meus gente. Eu tinha que mostrar assim o Romeuzinho pra vocês. Que o Romeuzinho nasceu. Sim, só falta a Julieta. Olha os outros como tá molhado aqui, olha. Bem cedinho, logo cedo ela arracha, minha gente, pra chuva. Aí ele tá meio molinho, aí ele não tava na chuva. Ela saiu e ele ficou. Que ele tá meio tolinho ainda, olha. Não é, mamãe? Sim? Bom, gente, tá aqui, ó. Meu feijão já está no fogo, né? Atingiu já o fogo, tá muito de fogo, minha gente. Aí já atingiu a panela aqui. Aí o feijão já está aqui no fogo, que eu já botei, né? Já fiz o fogo de carvão, é aqui, ó. Fiz o fogo de carvão, que eu vou assar umas costelinhas de carne de porco, costelinha de porco. Aí, já tá aqui. Aí eu vou pegar essa grada aqui dela. Colocar aqui. Passa aqui o pano. Aí eu vou ajeitar agora a carne de porco. Né? Aqui. Que a gente comprou ontem. Aqui. A Willa, né? Que ele abateu um porco. Aí eu vou ajeitar aqui. Essa carne aqui de porco. A costelinha tá aqui embaixo. Vou fazer uma costelinha assada. Isso aqui, ó. Carne boa, minha gente. Pense numa carne boa, viu? Carne de porco que deu, ó. A costelinha tá aqui. Eu vou preparar as costelinhas. Também, minha gente, olha. Lucrécia trouxe. Comprei a carne de porco e ganhei o sarapatel, olha. Lucrécia trouxe, ó. Aqui. Tá aqui o sarapatel pra me fazer. Vou ajeitar o sarapatel hoje também. Neste tanto, ó. Que tá as coisas pra mim preparar o sarapatel. Vou ajeitar isso aqui tudo. Depois, quando eu for preparar as costelinhas de porco, eu mostro pra vocês. Mas o sarapatel não vou mostrar, gente. Porque eu ainda vou picar ele todinho, né? Isso aqui todinho, temperar. Né? Se eu for mostrar passo a passo das duas coisas, o vídeo vai ficar muito longo. Porque eu já comecei o vídeo ontem, né? Na fogueira. Então, esse vídeo não vai ficar tão curtinho, não. Aí, se eu for mostrar passo a passo, aí vai ficar muito longo. Eu vou ajeitar aqui o sarapaté e as costelinhas de porco. Gente, já preparei aqui o sarapaté, olha. Aqui tem uma cebola, 2 dentes de alho, sal vai a gosto, 2 cenouras grandes, 3 batatinhas média e tempero colorau. É o que tem aqui, minha gente. Aí eu cortei aqui umas verdurazinhas, mas a verdura também vai a gosto. Se você quiser aqui só o sarapaté, só ele mesmo. Aí agora eu vou botar lá a banha pra derreter, pra depois eu botar ele aqui. Mas enquanto isso, eu vou preparar logo as costelinhas, minha gente, de porco, né? Porque o fogo de carvão já tá bem pegado mesmo. Ó. Isso aqui é uma delícia. Pronto, gente. Agora já ajeitei ali o sarapaté. Agora eu vou ajeitar aqui essa sacola aqui. Botar no fogo. Minha gente, vou ajeitar aqui agora a costelinha de porco. Gente, nunca vi uma... Olha.
pense numa carne boa, olha. Ah, vou ajeitar só essa parte aqui das costelinhas pra assar. É uma delícia. Vou assar pouco porque tem o sarapaté e tem... E como é que diz? E eu vou assar só pra hoje à noite. À noite, meu Deus. Estou perdida. Só pra agora, meio-dia, ó. Isso aqui, ó, com esse socinho aqui, é uma delícia, minha gente. Aí eu vou pegar mais outros pedacinhos. E sarapaté com arroz. Eu não sei, eu acho... não era pra ter cozinhado não, minha gente, feijão. Não era mesmo. Mas já tá ali, já tá quase bom de temperar. Fazer o quê, né? E ele não tá perdido, não. Ó, aqui. Com esses ossinhos aqui, essas costelinhas, é uma delícia. Pronto. Agora, eu vou temperar, minha gente, com todos os temperos. Vocês sabem meus temperos qual é, né? Vou lavar ele aqui com limão. Eu tô tirando aqui, minha gente, esse couro, né? O couro do porco. Esse aqui é o couro. Eu dou pros cachorros comer. Então é isso. Aí agora, vou lavar agora com limão e temperar ele e botar pra assar, ó. Aqui o carvão já tá quase acabando. Já queimou o carvão quase todo. Gente, eu já temperei aqui, né? Deixei 30 minutos aqui pra tomar o gosto do tempero, né? Aí agora eu vou passar aqui a churrasqueira, né? Ó. O churrasco tá bem quente. Vamos agora deixar aí, já eu venho virar, né? Agora nós vamos para a parte do sarapatel. É isso aí, ó. Pronto, minha gente, já tá aqui, ó, derretida a banha, né? Agora eu vou pegar aquelas coisas, botar aqui, né? Ó. Tirei um pouco da banha que derreteu. Aí eu vou botar agora aqui dentro, sarapatel. Aí eu volto já, porque eu vou precisar das duas mãos. Bom, minha gente, já botei aqui na panela, olha como ela deu cheona, mas ele vai cozinhando e vai murchando, né? Aí vou tampar ele aqui. Quando ele der uma ferventurizinha, aí eu boto meio litro de água, vou mexendo ele. Pois é isso, cada coisa que eu for fazendo aqui para o almoço, eu mostro para vocês, tá certo? Gente, olha aqui, ó, o sarapaté começou a ferver, ó. A ferventar. Olha que delícia aqui, ó. A carninha de porco as costelinhas de porco tá ali assando na brasa. Olha. Então é isso, vamos lá olhar. Já botei o arrozinho no fogo, né? O arroz branco. Fazer um suquinho de maracujá da fruta. Então é isso, minha gente. Cadê a tampa?
Olha aqui o arroz começando a ferver. O feijão já temperei ali atrás. O arroz já começando a ferver. E olha aqui a costelinha de porco, como está ficando, gente. Olha que delícia, tá na hora de virou. Gente, eu não tô acreditando como vai ficar gostoso. Essas costelinhas de porco com aquele sarapatel ali. Um arrozinho branco. Eita, que delícia. Quando os meninos chegarem da roça, é só se deliciar. Que hoje, minha gente, hoje é quinta-feira, que nem eu falei pra vocês. Eles foram arrancar batata. Saíram 5 horas da manhã. Então, é isso. Meu marido já trouxe uma carrada de batata pra lavar e foi buscar outra. Gente, ainda estou eu aqui, ó. O arroz já tá quase bom. O feijão eu vou tirar. Né? O arroz aqui tá precisando de água. Eu vou botar água nele. Pra acabar de cozinhar. Deixar ele destampado, porque se eu for tampar, tá vendo que é um monte de arroz que eu fiz hoje, viu? Porque eu acho que os meninos vão querer o sarapaté com a carne de porco e o sarapaté aqui tá, minha gente. Olha a carne. Já está assada. Ó. Eu vou tirar. Ó. Bem assadinha e voltando aqui no prato. Ó. Voltando no prato aqui. Essa carne de porco tem que ser bem assada, bem torradinha, se caso você for guisar ela, né? Ó. Olha como ele tá crocante. Essa aqui é onde eu vou deixar mais outro pouquinho, demora mais um pouco aqui. Essa aqui, deixa eu ver a cara dele. Esse aqui eu vou deixar passar aqui, esse lado. Pronto, daqui a pouco eu tiro. Já tirei esses daqui, ó. Tá aqui no prato. Então, é isso, minha gente. Eu vou mostrar ali um pouco o sarapaté, depois eu mostro já tudo pronto, né? Pra vocês. Aqui tá o sarapaté, ó. Ele vai demorar mais um pouquinho. Eita, massa. Olha como é que tá ficando bonito, ó. Olha. Bonito. Daqui a pouco tá tudo pronto. Agora eu vou lavar as vasilhas que tá aqui na pia. Vou fazer o suco. E depois eu mostro pra vocês tudo pronto. Tudo já na mesa. Pronto, minha gente, já está pronto aqui, ó. Tá aqui a carne, né, as costelinhas de porco. Aqui tá o sarapatel, olha que delícia, minha gente, olha. Mas olha, uma delícia mesmo. Aqui, ó, eu fiz bastante arroz. O menino disse, minha gente, eles chegaram agora para almoçar, disse que não queria não, o feijão ia querer o arroz. Com sarapaté.
e as costelinhas de porco e o suco de maracujá. Então é isso, minha gente. Eita, faltou a salada. Eu vou fazer a salada, olha. Tava esquecida para eles almoçar agora, minha gente. Vou terminar aqui o vídeo. Vou virar aqui a câmera. Terminar o vídeo aqui, ó. Olha que delícia. Eu vou... Tava esquecida. Eu sabia que tava faltando alguma coisa. Só não lembrava o que era. É a salada. Então é isso, gente. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Quem gostou, deixa o joinha, seus comentários, compartilhe o vídeo. E agradeço a todos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Ó, minha gente, já botei lenha ali para ir esquentando, né? Então é isso, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E muito obrigada. Que Deus abençoe vocês todos. Tá certo? Só tem que agradecer. Tchau, gente. Tchau.